Boa noite, petroleiros e petroleiras de todo o Brasil. Mais uma vez, os golpistas utilizam das maiores manobras para poder entregar o nosso pré-sal. Colocar um requerimento de tramitação em urgência na pauta do plenário da Câmara Federal e estão, neste momento, apreciando a urgência sem a permitir o ingresso dos petroleiros para defender os nossos direitos, nossos recursos naturais e o nosso pré-sal. Vamos passar a palavra aqui para os demais companheiros poderem contribuir com esta nossa luta. Moraes, da Federação Única dos Petroleiros. Infelizmente, nessa noite de terça-feira, aqui na Câmara dos Deputados, eles trancam as portas ao povo para poder entregar o patrimônio do povo brasileiro, que a natureza levou 150 milhões de anos para fazer. A Câmara dos Deputados está aprovando um regime de urgência para entregar o que é nosso. Nos mobilizemos, demos os recados nas bases desses parlamentares que são, na verdade, golpistas e entreguistas do patrimônio nacional. Uma afronta aos interesses da nação. Neves. Companheiros e companheiras, este é um momento péssimo para a população brasileira. Continuaremos aqui em Brasília brigando pela Petrobras, pela defesa do nosso pré-sal, pela defesa do petróleo brasileiro, que é dos brasileiros e brasileiras, que é para garantir o futuro do povo brasileiro. Não podemos deixar essa luta ser vencida por essa turma de deputados que está aí entregando o patrimônio brasileiro e as riquezas do povo brasileiro. Petroleiros e petroleiras, lute e resistência! Petroleiros e petroleiras, lute e resistência! Petroleiros e petroleiras, luta e resistência! Defender a Petrobras é defender o Brasil! Defender a Petrobras é defender o Brasil! Existe em andamento um projeto maquiavélico de destruição do Estado brasileiro. Pretende-se entregar todo o patrimônio da nação: estatais, Banco do Brasil, bancos estaduais, subsolo, Amazônia, enfim, entregar tudo o que representa riqueza, riqueza verdadeira, para os donos do poder mundial. Dizem que isso é modernismo, que vamos ingressar no primeiro mundo, que o Estado deve ser o menor possível e que tudo que é estatal deve ser privatizado. Venderam-se, entre outras, a Uzi Minas, a segunda usina siderúrgica mais eficiente do planeta, e a Companhia Siderúrgica Nacional, símbolo da indústria brasileira. Todas essas vendas vêm sendo feitas a preço de banana. E ainda são pagas com papéis públicos que estavam altamente desvalorizados. É um verdadeiro assalto à nação, feito às claras, e com a imprensa toda batendo palmas. Com o dinheiro arrecadado das privatizações, diz o governo, estaremos diminuindo a dívida interna do Brasil. Mas o curioso é que se vai vendendo tudo e a dívida interna está aumentando. Em março de 94, a dívida mobiliária era de 50,5 bilhões de dólares. Em julho de 94, com a implantação do real, foi para 59,5 bilhões de dólares. E, em julho de 95, com um ano do plano real, ela já estava em 82,2 bilhões de dólares. Então, para que servem as privatizações? Privatizações são negociatas que servem para transferir o formidável patrimônio público para uma minoria privilegiada de representantes legítimos do sistema financeiro internacional. O governo, sob o comando do sistema financeiro internacional, estabelece juros da dívida interna tão extorsivos que vão exaurindo as finanças públicas e vão quebrando as indústrias, destruindo a agricultura, aumentando o desemprego e criando, como diz o professor Adriano Benayon, doutor em economia pela Universidade de Hamburgo, na Alemanha, criando, sim, uma verdadeira economia de cemitério.
O que eles pretendem é a demolição do Estado. Destruído o Estado, segue-se o esfacelamento da nação, fazendo com que o povo não acredite em nada que é nacional, com que perca sua autoestima e que tenha vergonha de ser brasileiro. Daí a propaganda gigantesca a favor do Estado mínimo, de desmoralização das forças armadas, que são o braço armado do povo, e de destruição da família, que é a célula básica da sociedade. É a anulação de todos os nossos valores morais, é o deboche institucionalizado. Mas a nação é o povo, com o seu território, com a sua história, os seus costumes e com a sua língua. Eles querem destruir nossa nação. Com a desculpa de modernidade, de entrar no primeiro mundo, o que estão fazendo é destruir a indústria nacional. Esta é a verdade sobre o projeto neoliberal, que a imprensa podre não mostra. É conduzir o nosso povo, qual manada de búfalos, para o precipício, para a escravidão. É como se fosse um gigantesco octopus, com seus tentáculos, sugando todas as nossas riquezas e drenando-as para os donos do mundo. É a perda definitiva da soberania nacional. Meu nome é Enéas. Edward Snowden saiu dos Estados Unidos, foi para outros países, foi vive Rússia, escondido, tá, não pode asilo voltar político na Rússia. Na Rússia. Não pode voltar para os Estados Unidos, senão ele vai ser preso. E o Glenn Greenwald, que é também um jornalista, que conseguiu, teve acesso ao Edward Snowden, mora no Brasil e é correspondente estrangeiro aqui, publicou esses documentos que mostram que algumas conversas do Michel Temer com o embaixador americano. É isto. Então o povo brasileiro precisa saber e ele precisa se explicar. Porque conversar com o embaixador americano é normal. A questão é basicamente saber se isso foi republicano ou não. Nessas conversas tinham sugestões de que... Nessas conversas ele falava como aliado do PT e sugeria que o governo deveria ser retirado. Simples assim. O atual presidente golpista do Brasil conversando com a espionagem norte-americana sobre como os brasileiros devemos organizar nosso destino. Te alui, meu irmão. E eu já tô com o saco aqui nos meus cogumelos de ver tanto sem vergonha, de ver tanto palhaço, de ver tanto cafajeste roubando, metendo a mão no povo, emendar a nossa Constituição e meter esses vagabundos cafajestes ordinários na cadeia. Não gostou? Você não gostou? Você não gostou? Aqui! Aqui! Aqui é mais embaixo, tá? Cambada de vagabundos que existe nesse país. Eu tô com o saco no cogumelo, viu? Tô com o saco no cogumelo. Não gostou? Muda de canal. Muda de canal. Assiste novela ou desenho animado. Aqui nós não tampamos o sol com a peneira, não. Música.